Não precisava de ficha aí, não. Tá no final já, tá relax. Bora, Vinição. Nunca tô feliz. Eu acho que agora vai mais. Como é, pai? Lucas vai pra cima. Na final, tamo aqui. Lucas de Itatira versus Vinícius de Canindé. Quem ganhar? Quem ganhar? Na final? É. Tá valendo. Eu no Lucas saindo pra cima, diferente do outro jogo. Em todo jogo, o outro jogo tava mais preso, mano. Só armando. Mas acaba jogar preso demais, é muito ruim, mano, jogar preso demais. Ei, como tá? Pega mais. Vem pra cima. Ai, não, esse jogo aqui tá meio. É o quê, mano? Que é isso? Que jogada sensacional do Lucas. Vai ser o nome, Vinícius? Boa! Olha, apareceu torcida pro Vinícius. Rapaz, porque ninguém torcia pra mim. Ninguém dá um grito desse quando eu meti a bola. Por que aí, Lucas? Todo mundo era contra mim, todo mundo era. É que você não tava fazendo nenhuma jogada bonita. Pra mim? Era? Vem escondidinho, não vale não. Torcedor escondido não presta não. Melhor nem tem. Nem minha. Não dá nem um grito, né? E o grito, Vitor? É o Richard, como é que é o negócio? Vem na bola dele, tá bom? Boa! Bateu o nome, bateu o toque na bola, ou foi engano meu? Não tem não. Bora, Dudu! Cadê o Dudu? Oxa! Aí tu já tá aí, filha peste. Sei que tu já tinha ido embora deixar nós. É isso, Dex. Mira lá no paredão. Acho que eu vou fazer isso. Não, deixa. Ih, a boa bola. Olha só o que ele fez aí. Levou azar. Aí foi bruxaria, rapaz. Olha a bruxaria. Macho assinou aqui de bola. É a bruxaria. Por conta disso. Ela é tão maneira, mas aqui. Que pancada louca, sensacional. Foi pra cima e o jogo mudou. E aí, Lucas faz 1-0. Lucas da Lagoa. Lucas da Lagoa. Já aumentou mais 10, é 34, porque o jogo melhorou. Melhorou, é. Dá pra botar aí que é a final também, dá? Tu botou ou não? Não, botei não, mas aí eu coloquei semifinais. Pra mim colocar a final eu tinha que desligar a live e fazer outra. Aí é. Colocando final. Aí no caso todas as lives que tu vai em torneio, elas ficam gravadas direto no teu canal. Aí. E esses jogos depois eu corto, jogo por jogo, faço a capa, coloco. Aí é, no teu canal. Um por um. Você vai na playlist depois aí, é torneio Iguaçu. Aí tá lá. Aí você cria todos os jogos. Vou pegar o meu pra mim. São Paulo e Corinthians. Os que eu filmei, né? Porque ali não deu pra filmar quase nenhum. Os
jogo bom ali. Esse último agora foi bom, esse não. É porque aqui eu tava na internet, tô puxando da casa. Se eu for pra lá, aí não pega. Aí eu tenho que pegar da casa de lá. Aí quando você troca a internet, aí dá problema. Olha o Vinícius aí batendo forte. É meter a bola, Vinícius. É meter a bola. Que jogado, sensacional. Merece um fantasminha pra ele, aventureiro. Tá me pulando aí. Essa daí foi... grande jogada. Grande jogada, menina. Agora é hora de jogar a ficha. Agora é hora de jogar a ficha. Agora é onde a mãe chora e o filho vê, viu? Não é o contrato, não, é não. A mãe chora e o filho vê? Sim. Não. Porque a mãe dele tá lá assistindo aqui, aí ele não tá vendo que a mãe dele tá chorando lá. Chora é a mãe do filho. E aí, quem é? Já jogou, já, você tá atrasado. Porque deu um delay, ela não viu. Deu um delay. É muito jogo, mas tá pensando. É com som. Isso aqui. Jogo sujo, como é que eu vejo se não for sujo? Eu, como juiz, eu classifico aqui. E essa bola vem montada por lá? Foi botar a inscrição do carro aqui que tá dando jogo mais aqui, meu. Beleza, Lucas? Grande jogada do Lucas. Tá no jogo ainda. Tá no jogo ainda. Tá no jogo ainda. Tá mesmo. Tá bom, mas é bom. Bom, 20 pra 50. Pra eu ver como é que é. Ai, ai. Olha aí, ó. Como é que tá o jogo aqui? O Cauã vai ganhar, se o Cauã meter. Vai 2-0? 1-1. Um a um. Ah. Ah. Dá 1-0, Cauã? É. Ah, avisei que o Adilê errou 2-0. Cauã foi para terceiro colocado. Dom Razé do boi do. Como é que eu jogo muito e errei Dom Razé do teu? Peguei tu ali que me deu, ganhou. Peguei aqui tu que tu ganhou de mim de novo. Não pode, senhor. Não pode. Não pode. É, fica só mandando aí. Joga o de mil morrendo aqui, ó. Pode, pode nada, menino velho. Já sai tirando. É, não. Tem que ter coragem de jogar comigo no pau. Mas tem, você que tem. Tá bom. Ele tem não, coragem ele tem. Agora os cavalos não fazem botar, né? Coragem. Tem o dinheiro, né? É. Coragem o menino tem. Atirar com bala nos outros é fácil. Agora não, Edir, mas eu acho que daqui uns 3 anos esse menino ficar desse jeito aqui, ele dá em tudo. Em uns 3 anos. Vai dar no Maurício, mas ele é burro. Sim, mas ele não vai ser burro direto, ele nasceu burro não. Aí chega uma hora que ele vai ficar tão encaliçado de ser burro, que aí a burrice dele começa a virar inteligente. Quando tu jogava que não era inteligente dele, tu me lembra? O problema é se demorar muito, aparece outros pequenos também já não, em cima do jogo. Os maiores que nem agora, o Edinho. Quando ele... Estão saindo. É, estão saindo aí, vai dar nele, entendeu? E nem eu dava partida do Edinho pra jogar com o Edinho. Hoje em dia eu não jogo ele no pau. Ele tem que dar partida. Estamos aí. Essa é a final, Avento. É a final. Ah.
Vamos ver, vamos ver. Lucas, faz só um pouquinho, Lucas. Isso. Entrou no jogo. Ah, o jovem ali apostou, né? Que ele tá vibrando muito. E não dá pra ver os comuns ali. É ZZ77, Lucas, que o irmão tá muito feliz pelo Lucas, tá muito feliz aqui. Um pouquinho pra esquerda, Lucas. Isso. Não, o negócio ficou feio. Foi torcer pro Lucas, é o homem que cresceu ali. O que mata aqui é a torcida, viu? A torcida foi pro Lucas. O homem que cresceu ali agora, o Vinícius. Eu tô torcendo pro Vinícius, que é do Candé. Eu tô falando aqui. Ah, sim, aí, né? Olha, cadê a torcida do Vinícius? Calma aí, pra mim a conta aí, Matheus. Campeão aí no meio. Duas bolas no meio. Igual aquela que o Ted. Você já viu o Ted aqui nos meus vídeos ainda? A abertura é a matada da sua bola? Todos os vídeos. Mas eu vou mudar essa semana. Tem quase 6 meses que tá fazendo. Agora não, né? Na última bola sair? Não é não, na última bola. Pode não. Que é isso? Olha, olha. Até a internet caiu. A internet caiu. Ô Lucas, guarda só um pouquinho, a internet caiu. Pois a turma assiste. Ah, voltou, pode ir. Voltou. Que pode, rapaz. Ele foi na cadência. Pedro Vitor, esse Danilo era pra ter malandro da feira. Não sei nem quem é Danilo. Danilo é o homem que tá em pé, mano. Ah, é. Então é aquele lá, o Pedro Vitor tá falando que você vai ser malandro da feira. Tá escrito. KKKK. O negócio se complicou. E agora complica. Mata ou arma? Aí deixa eu dar um tiro, né? Esse é o perigo. Ele vai pra cima. Aí, sensacional, Lucas! Ô, Lucas! Lucas, manda aqui uma pro seu irmão aqui, Lucas. Seu irmão tá aí. Meu irmão, Enz, né? É, esse mesmo. Campeão aí. É, show de bola! E é isso aí. Vamos ficar no ao vivo aqui e vamos tirar foto da turma aqui.